Quando eu pergunto às pessoas, você quer longevidade? A maioria diz que sim, mas sempre com condição. Ah, se eu tiver saúde, se eu tiver isso e aquilo. Como se a saúde não fosse responsabilidade nossa também, do autocuidado. Pesquisas científicas publicadas mostram que a meditação atua lá no seu sistema, no lugar do cérebro, no anti-envelhecimento, que pode estar proporcionalmente direto à sua longevidade. Que regula a pressão arterial, vai cortando pela raiz a ansiedade, isso tudo é diretamente proporcional à saúde do corpo e da mente. Agora, há algo muito mais valioso, é como um pote de pedras preciosas. E eu vou citar uma dessas pedras preciosas: alegria. A prática regular da meditação traz alegria. Mas uma alegria com paz, não é aqueles rompantes de euforia, animação exagerada. É uma alegria perene, alegria constante. Essa é uma das pedras preciosas que você encontra com a prática da meditação.